Ah, tá, Achou entendi. perdido. Perdido, bem que você quase falou e matou. Tá boa essa É, música aí, viu, Guilherme, essa 5K? música tá É, lindíssima. não, É, tá Guilherme. legal. Nossa, sim. Pô, vai tomar no Eu cu. acho que é melhor de cantar. Ô, É o Anamonte, canta aí, THzinho na Anamonte. Eu voz, não. pananana, todos os outros. Canta aí, Que Anamonte. jegue, mano. Igual eu Eu tô na vibe escutando música. hoje, gente. Hoje eu não tô na vibe. Ainda bem, Deus é bom. Sai fora. Se ela cantar, eu muto aqui, mano. Anamonte tá do lado do Coitado, velho. tesão. Ela tá com Ai, meu tesão. É isso que Deus. Ah, você não ela tá entendeu. com tesão. Me fala Pô, um sabia dia que que a minha Anamonte mãe não viu tá com esse clipe, tesão. velho? Sabia que minha mãe viu esse clipe? É. Tipo, hoje ela tá com Agora ela. tesão desde que horas, ô tesão? Ai, meu Deus. Tá com tesão, mas. Mais ou menos desde que horas que ela tá com tesão, ô tesão? O tesão fica até quieto. Mano, tenho certeza que o tesão ficou todo vermelho agora, tá ligado? Oxi, então. Fica Oxi, tímido. oxi. Ô, 5, bota aí. Oh.